Essa mesa de som do meu amigo Alan, Alisson, olha o barulho aí, ó. Aumentou aí, ó. Alan, Coisa mais sinistra, né, não? Alan, Olha como é que tá isso aqui, ó. Vamos lá? Vamos resolver? Agora aumenta o som pra fazer o teste, né? Voltaremos com a notícia. Tchau, tchau!